Olá, viva! Então, muito bom dia. Cá estamos nós, a meio da semana. Hoje é quarta-feira, 14 de abril, e cá estamos para o acompanhar até cerca das 9h30 da manhã. Já sabem que de segunda a sexta, aqui na Norte Litoral TV, nós cá estamos para o acompanhar de segunda a sexta, sempre na abertura de cada programa. Deixe-me já alertá-lo, isto de manhã é complicado. Se ouvir barulho de marteladas, brocas, obras, é porque aqui por cima a zona da cidade está em obras, estamos a remodelar. A Câmara Municipal a remodelar o bairro dos pescadores e de vez em quando ouvem-se marteladas e brocas, mas pronto, é tudo para benefício da nossa cidade. Já sabe que nos pode ver e ouvir no nosso site www.nortelitoral.tv. Estamos também na Mel 18-25-15. Para quem tem a Mel, basta clicar no botão verde do telecomando Mel e marcar este código. Estamos no YouTube, no Instagram, na SAP Vídeos e aqui também, Norte Litoral Televisão. É aqui que pode deixar a sua mensagem. Nós daqui a pouco vamos até lá. Exatamente, olhar essas mensagens que nos vão chegando e, portanto, seja através da Mel no seu televisor, seja através das redes sociais, do nosso site, no seu computador, no seu telemóvel, no seu tablet, nós cá estamos para levar até si uma nova manhã. Começamos sempre por olhar lá para fora, praia da Póvoa de Varzim, nesta manhã, céu azul, era para ser um dia de céu nublado, mas para já o sol. Pronto, assim, a brilhar intensamente nesta nossa nova manhã. Um dia simpático, baixa mar e muito sol na Póvoa de Varzim. Vamos também olhar a praia de Vila do Conde, ora cá está, a praia de Azurara. Ali, entre aqueles dois cais que víamos, era precisamente a foz do Rio Ave. E temos então um dia de céu azul, com algumas nuvens, pois claro, mas o céu azul e o sol a brilhar nesta altura, também aqui na praia de Azurara, com, digamos que, vista ali para o outro lado, para Mindelo, e com muita gente ali na água, também a praticar surf ou bodyboard. Imagens em direto da Póvoa de Varzim e também de Vila do Conde. Vamos lá saber como é que vai estar o tempo para hoje, segundo o Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Não sei antes lembrar que hoje é o Dia Mundial do Café, portanto, tome um cafezinho hoje. Hoje é mesmo o Dia Mundial do Café. Farmácias de serviço na Póvoa de Varzim, a Farmácia Faria, em Vila do Conde, a Farmácia Central. Previsão do tempo para hoje, só metade do território nacional com alerta amarelo no que diz respeito à chuva, cá para o norte nada disso, temperaturas até bem agradáveis, 22 de máxima para Viana, 23 de máxima para o Porto, 24 de máxima para Braga, as mínimas entre os 9 de Braga, os 11 de Viana de mínima e 12 de mínima para a cidade do Porto, o céu com nuvens, mas sol a brilhar. Ondulação com cerca de 1 metro de altura, aliás, como vimos há pouco quando olhamos as praias da Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Nesta manhã vamos então olhar também as mensagens que já nos vão chegando através do Facebook da Norte Litoral Televisão. Vamos lá cumprimentar todas estas pessoas simpáticas que vão estando connosco, os nossos espectadores. João Paulo Neto está em França. Bom dia, amigo Rui Nova. Uma ótima quarta-feira e um abraço. Muito obrigado. Grande abraço também para João Paulo Neto. Hilda Costa Rolindo. Bom dia, Rui. Bom dia a todo o auditório. Acrescenta a Hilda Costa. Muito obrigado, Hilda. Beijinho bem grande para a Hilda Costa Rolindo, que também nos acompanha. Maria José Ribeiro está em Santo Tirso. Bom dia, amigo Rui Nova. Bom dia, Norte Litoral TV. Bom dia, Portugal. Bom dia ao mundo, especialmente a todos aqueles que estão aqui reunidos em sintonia. Feliz quarta-feira e beijinhos para todos os imigrantes também. Hilda Costa Rolindo diz bom dia, Portugal, com a bandeira de Portugal. Anabela Ribeiro está em França. Bom dia, Rui. Bom dia, Póvoa, e para todos os meus familiares e amigos. Beijinhos. Boa quarta-feira. Beijinhos. Hilda Rolindo partilhou o nosso programa. Muito obrigado. Podem todos partilhar o nosso programa.
programa é bom, quanto mais gente esteja connosco, melhor ainda. Bom dia, mais uma manhã, beijinhos todos aqui, Norte Litoral TV, Fé, boa terça-feira e beijinhos. E então, a Adriana da Ponte está no Canadá, em Ontário, e no Canadá são 4 da manhã com 5 minutos. A Inês Granja, Maria Inês Granja está em Barcelos, bom dia, cá de Barcelos, com muito sol, muito obrigado. Augusta Martins está no Porto, bom dia Rui, ótimo programa, feliz quarta-feira, bom dia também para todos os ouvintes, beijinhos, muito obrigado. Hilda Costa também connosco então mais uma vez a dizer que está em Águas Santas. E em Águas Santas está um dia lindo. Muito obrigado, ainda bem que temos um dia bonito também ali na zona do Porto de Águas Santas. Maria Gomes Vaz, bom dia Rui, bom dia povo da Estela, beijinhos de França. E então beijinhos para a Maria Gomes Vaz também lá na Estela. Hilda Costa Rolindo, vai um café? Pois, hoje é o Dia Mundial do Café, até que ia mesmo um café. Maria Costa Rolindo, muito obrigado. Hilda Costa Rolindo, muito obrigado. Não se esqueçam é que estamos em estado de emergência e por isso há que ter cuidado, usar sempre que possível a máscara, promover o distanciamento social, já sabe, e acima de tudo desinfetar as mãos, e essa obrigatoriedade de ficar em casa é também uma das regras para este confinamento. Agora, tempo para ficarmos também com as primeiras páginas dos jornais. Nesta altura estamos com 7 minutos depois das 9 da manhã. Vamos à nossa habitual revista de imprensa. Olhamos as primeiras páginas dos jornais, começando pelo Jornal Público. O Novo Banco não seguiu a alerta para processar grandes devedores. E quanto à Covid-19, atrasos da Johnson & Johnson põem em risco o ritmo de vacinação em Portugal. Passamos para a primeira página do Jornal I. Especialistas defendem adiamento da terceira etapa do desconfinamento. É o grande destaque. Quanto ao Diário de Notícias, Alexandre Fonseca, em entrevista, Siresp vai acabar no dia 30 de junho. E o desconfinamento médica que integrou equipa para analisar a abertura pede passos seguros e travão deverá ser em algumas zonas, portanto local. Vamos à primeira página do Jornal de Notícias, fim do layoff e poupança com subsídios aceleram vaga de despedimentos e depois obra de arte na despedida do Futebol Clube Porto na Champions. Olhamos também a primeira página do Correio da Manhã, Sócrates reúne com Salgado em plena OPA APT e adeus com honra do Futebol Clube Porto. Já que estamos com o desporto, vamos também aos jornais desportivos, mão pesada para Ruben Amorim, que foi castigado com 15 dias e vai falhar 3 jogos, e o adeus em grande do Futebol Clube do Porto na vitória de ontem sobre o Chelsea por 1-0, mas que não foi suficiente. Primeira página do Jornal Record, Dragão deu tudo, despedida com honra e classe. E quanto ao Jornal O Jogo, devia valer por 2 aquela obra de arte então de Taremi, que chegou demasiado tarde para evitar a eliminação da Liga dos Campeões. Amorim suspenso por 15 dias, é outro dos títulos nesta manhã. Daqui a pouco vamos voltar para olhar então essas mensagens que vão chegando ao Facebook da Norte Litoral Televisão. Para já lembrar que daqui a pouco vamos estar à conversa com a doutora Sandrine Caseiro, que creio eu já estará pronta para estar connosco nesta manhã. A habitual rubrica das terças, aliás, das quartas-feiras, aqui na Norte Litoral Televisão. O coronavírus pode afetar pessoas de todas as idades, géneros, localidades e nacionalidades. Todos temos o dever de travar esta epidemia. Siga as recomendações e consulte o site da Direção-Geral da Saúde. A proteção começa com a informação.
Entretanto, ainda antes de irmos até Fão, ao encontro da doutora Sandrine Caseiro, vamos até Dublin, vamos até à capital da Irlanda, para vermos imagens em direto de Dublin, aqui nestes semáforos, e cá temos, então, os autocarros característicos de Dublin, e muito sol em Dublin, na Irlanda, como se pode ver. O trânsito é ao contrário, como vêem, eles conduzem do outro lado da estrada em relação a nós, mas não deixa de ser curiosa esta imagem aqui desta avenida principal, é a O'Connell Street em Dublin, cá temos esta imagem de Dublin, e lá exatamente a mesma hora que aqui, são 9 horas e praticamente 11 minutos em Dublin, na Irlanda. Ora, muito bem, porque é amanhã de quarta-feira, nós temos sempre a ligação direta a Fão, Esposende, onde se encontra a doutora Sandrine Caseiros, psicóloga, que já cá está connosco então em direto de sua casa. Olá, doutora, bom dia. Olá, bom dia. Nestes últimos dias na comunicação social, e não interessa agora quem ou porquê, temos ouvido falar muito numa expressão que tem a ver com algumas pessoas e têm sido apelidadas de mentirosos compulsivos. Afinal de contas, o que é um mentiroso compulsivo? De que forma é que funciona a cabeça de um mentiroso compulsivo? Ele acredita realmente naquilo que diz para nos enganar, ou é apenas uma jogada porque lhe dá jeito mentir e que as coisas se apresentem assim aos olhos das outras pessoas? É assim, o mentiroso compulsivo, na verdadeira essência daquilo que é uma patologia, é a mitomania. E aí, sim, o mentiroso mente compulsivamente, não consegue controlar, é incontrolável. Normalmente as mentiras são duradouras desde sempre, muitas vezes começa até na idade da infância, e a pessoa não consegue controlar, mas tem consciência que está a mentir. A pessoa mente, tem consciência que está a mentir, mas mente tantas vezes e diz tantas vezes a mesma mentira que muitas vezes chega a acreditar que aquilo que inicialmente ele sabia que era uma mentira, acaba por acreditar que realmente foi verdade. Portanto, a mentira é contada tantas vezes que entra na cabeça já como uma verdade, mas inicialmente todas as pessoas que têm este transtorno, e atenção que isto é um transtorno, não é o dizermos apenas uma mentira esporadicamente. Todos os seres humanos mentem, não é? Todos nós já mentimos uma outra vez, a dizer que é bonito ou que é feio, e se calhar nem era isso que nós achávamos, mas são mentiras naturais e que sem grandes maldades. Uma pessoa que tem mesmo este transtorno, que muitas vezes está associado também a transtornos de personalidade, fala compulsivamente e a toda hora, portanto. Mas sabe que é uma mentira, apesar de acabar por acreditar na própria mentira. O problema neste caso é que muitas vezes uma mentira dita tantas e tantas e tantas vezes acaba por ficar como uma verdade para a opinião pública, e esse é um outro aspecto do funcionar da mentira compulsiva e do mentiroso compulsivo, é que a sociedade acaba por, e nós temos vários casos na comunicação social nos últimos anos, nem estou a falar do mais recente, estou a falar dos últimos anos, em que há julgamentos na comunicação social precisamente com mentiras que são lançadas para a comunicação social, muitas vezes por pessoas que, jornalistas, arguídos, testemunhas, seja lá quem for, acabam por mentir compulsivamente ou não, não é? Nós temos de fazer uma grande distinção aqui sobre aquilo que é uma patologia e aquilo que não é uma patologia. Exatamente. Não é? Porque o mentir, o simples facto de mentirmos porque queremos um benefício material, um benefício económico, não é uma coisa. Já dar um exemplo, uma notícia, uma fake news, como agora se usa dizer, porque vai vender jornais. Essa notícia, essa mentira vai vender jornais, dá jeito a quem a publica. É um pouco por aí. Sim, mas isso não estamos a falar de um transtorno, neste claro, caso. Claro, claro. Só para fazer a diferença.
Exatamente, o transtorno já está com a pessoa desde sempre, portanto, já é uma criança que tende a mentir constantemente e é uma pessoa que não o faz porque vai ter um benefício monetário, mas falo porque vai ter um benefício social, pela sociedade, para que seja aceito pela sociedade. Normalmente são pessoas com baixa autoestima, que necessitam de atenção, então fazem-no de maneira a receber essa tal atenção. Normalmente são pessoas que vão muito ao detalhe, contam aquilo de uma forma muito detalhada, pormenorizada, porque querem dar ênfase àquilo que estão a dizer. Não é a mentira, o tal transtorno não tem nada a ver com o facto de mentirmos para termos benefícios económicos, como tem acontecido. Ou outros, exatamente. Já agora, nós, cidadãos comuns, devemos ter algum cuidado, alguma forma de nos relacionarmos, e quando nos aparece alguém assim pela frente, devemos contrapor ou dizer ok, e... É assim, primeiro é difícil nós sabermos se a pessoa efetivamente tem então um transtorno ou não, só com a convivência e só ao fim de bastante tempo é que esse transtorno se torna evidente, não é? Muitas vezes os pais têm que estar atentos até em crianças que comentem constantemente, porque por trás dessa mentira efetivamente pode haver um transtorno, mas é só quando é uma coisa duradoura e constante. Quando nos deparamos com alguém que está a mentir, porque sabemos que está a mentir, mas não sabemos se é patológico ou não, o melhor é sempre deixarmos dar-lhe a razão e nós ficamos com a ou pelo menos deixar passar, não é? Exatamente, porque como eu costumo dizer, um teimoso nunca numa discussão nunca há um teimoso só, não é? Portanto, melhor é não discutir. Muito bem, e ficamos assim a saber um bocadinho o que é isto de um mentiroso compulsivo. Isto a propósito de notícias que têm surgido na comunicação social, de processos que têm acontecido nos últimos anos, mas isto pode acontecer lá em casa com uma criança e tudo isto começa muito cedo, tal como disse a doutora Sandrine Casares, e vai evoluindo, porque é uma patologia que vai também de certa forma evoluindo e até se aperfeiçoando na forma de mentir, não é? Exatamente. Doutora, muito obrigado, continuação de um ótimo dia, bom fim de semana, tudo bom. Obrigada. E enquanto batiam à porta da doutora Sandrine Caseiro, nós aqui continuamos e já sabem que, por cá estamos nesta nossa nova manhã, olhamos uma vez mais para o nosso computador para ver as mensagens que nos vão chegando. A Hilda Costa Rolindo a dizer vai um café, em Dia Mundial do Café até vai. O dia está lindo, diz a Maria José Ribeiro em Santo Tirso. Aqui então a beleza com o sol a brilhar, as rosas de Alexandria a perfumar, um bom sinal de alegria no ar, um cafezinho gostoso para se tomar e um jesuíta gostoso para apreciar. Ora, está fantástico. João Paulo Neto, estou a beber um café português, acho muito bem também. E depois a Maria José Ribeiro volta também para dizer que viagem virtual à Irlanda, beijinho para a família e amigos, Fernando e Generosa Brito e os seus amores, dia feliz para todos com beijinhos e a bandeira da Irlanda. Então, pronto, nem de propósito, nós fomos assim até à Irlanda. Já sabem que se ouvirem obras por aqui, é normal porque esta zona da cidade está em obras e, por acaso, quando estamos em direto as coisas têm parado, o que até está a correr bem. Está a ouvir? Ora, muito bem. Vamos então a mais um espaço aqui na Norte Litoral TV, antes de ficarmos com uma reportagem que vamos ter a seguir, mas para já vamos viajar pelo tempo para lembrar 14 de Abril neste dia. 1865, o presidente norte-americano Abraham Lincoln era assassinado num teatro. Em 1902, os irmãos franceses Curie isolavam o elemento rádio. 1940, na Segunda Guerra Mundial, os aliados desembarcavam na Noruega. Em 1956 era inventada a cassete de vídeo. Em 2008, a Norte Litoral TV iniciava as suas emissões experimentais. Estamos praticamente a fazer anos, se bem que podemos considerar que hoje já estamos a iniciar essas comemorações do 13º aniversário. 2010, neste dia, 14 de Abril, um vulcão da Islândia provocava o caos no espaço aéreo da Europa e essa nuvem de cinzas chegou até aqui a Portugal, lembro-me bem, em
em 2010 de ver essa nuvem aqui por cima nos céus da Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Em 2020, devido à pandemia Covid-19, o terceiro período escolar arrancava em Portugal através da internet com aulas online. Daqui a pouco vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. Para já e nesta manhã vamos a mais uma reportagem que fizemos no passado sábado. Foi inaugurado o Centro Coordenador de Transportes na Póvoa de Varzim, o CCT, antiga estação de camionagem da Póvoa de Varzim, agora também com novas valências. A Norte Litoral TV foi até lá. Vamos ver a reportagem. Desde abril marca a inauguração do Centro Coordenador de Transportes da Póvoa de Varzim, onde foram investidos 1,5 milhão na recuperação do espaço já existente. Mas não vai ser só um Centro Coordenador de Transportes, vai ter também novas valências. A Norte Litoral TV veio ao local. Presidente, é um novo centro, coordenador de transportes, mas com várias valências. Sim, essa foi a ideia, aproveitarmos este espaço e trazermos um conjunto novo de valências para aqui que dessem, ao fim e ao cabo, vida. É isso que nós pretendemos. Portanto, juntar aqui o centro empresarial, juntar aqui a ISMAD com a Escola Superior de Média Artes e Design, juntar aqui o Centro de Interpretação e de Formação da Escola Poveira e depois o movimento próprio de uma central de transportes, acho que teremos mais vida, mais gente e, portanto, fazer com que este equipamento não seja aquilo que era no passado, que era um edifício pouco cuidado, um edifício onde só se entrava e saía a caminho de algum sítio. E, portanto, nesta zona que temos vindo a investir fortemente, esta zona que envolve o Mapadi, a Flávio Gonçalves, a ESA, os pavilhões municipais, ou seja, faz sentido que haja aqui um edifício agregador e onde se possa ter um conjunto de atividades, inclusive os incubados com o centro empresarial, um investimento que rondou 1,5 milhão de euros, de um edifício muito desadequado, já do final dos anos 80, e que também, e tenho que dar esta nota, que o grupo de arquitetos que trabalhou connosco, o gabinete Pitágoras Grupo, fizeram aqui um belíssimo trabalho e, portanto, temos mais uma entrada na Póvoa de Varzim devidamente qualificada. Normalmente, os centros coordenadores de transporte são em zonas mais ou menos recônditas da cidade, mas nós temos a felicidade de ter este praticamente no centro da cidade. É uma zona que tem vindo a receber muitos equipamentos e daí a importância de nós darmos vida a estes equipamentos, porque temos aqui a população escolar, nomeadamente os meninos mais pequeninos, que aqui há. E, portanto, a forma de nós termos segurança é termos pessoas. E, portanto, o que nós pretendemos é vida, é que a cidade tenha vida neste sítio. Aqui vamos entrar e vamos ver muita gente, sempre a cidade muito cheia, e por isso estes equipamentos entreajudam-se também, não é? E daí eu ter intitulado como o Triângulo Dourado, porque é efetivamente o sítio onde há mais equipamentos na Póvoa, a maior concentração de equipamentos e aqueles que são mais utilizados, o pavilhão municipal aqui ao lado, ao fim de semana tem sempre atividades, o novo pavilhão da Flávia Gonçalves também vai ter sempre atividades, o novo pavilhão da ESA, ou seja, fazer com que haja sempre gente nesta zona. O
Centro Coordenador de Transportes inaugurado no passado sábado na Póvoa de Varzim. A reportagem trazida aqui ao programa Nova Manhã da Norte Litoral TV. Daqui a pouco vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. Daqui a pouco vamos também olhar mais mensagens que nos vão chegando. Agora olhamos lá para fora para ver imagens em direto da fronteira Póvoa de Varzim, Vila de Conde. Ali naquela rotunda, ali ao meio, lá em cima, passa o metro que une as estações da Póvoa de Varzim até à estação do Dragão. É a linha vermelha que por ali passa. Esta é a fronteira entre a Póvoa de Varzim e Vila de Conde. Pouco trânsito, mas muito sol nesta manhã. São as imagens que vamos tendo em direto, então, Póvoa de Varzim do lado esquerdo, do Vila de Conde do lado direito, e praticamente não há trânsito. Isto aqui está um dia super calmo nesta manhã. Agora lá vem ali um carro também para termos nestas imagens em direto da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, aqui bem junto aos estúdios da Norte Litoral TV. Vamos então já a seguir dar os parabéns a quem hoje faz anos, não sem antes olharmos também as mensagens que nos vão chegando. Maria José Ribeiro em Santo Tirso, fão, faz-me lembrar sempre as clarinhas, e são tão boas. Bom dia, doutora Sandrina, obrigado pelas explicações e todas as opiniões, feliz quarta-feira com beijinho e simpatia. Hilda Costa Rolindo, parabéns aos aniversariantes, muitas felicidades, muito obrigado à Hilda Costa, todos os aniversariantes naturalmente agradecem. Depois temos ainda a Sílvia Magalhães, que está em Lousada. Bom dia, amigo Rui, boa quarta-feira para todos, um abraço de Lousada, muito obrigado, e um sorriso fantástico sempre no seu bom dia da Sílvia Magalhães, Hilda Costa Rolindo, lembrando que é preciso usar máscara quando andamos cá fora, é verdade, há que ter sempre esse cuidado então. E nós vamos agora também ficar com essas, com esses aniversariantes, saber quem é que hoje faz anos. Para evitar a propagação do novo coronavírus, evite tocar nos olhos, nariz, boca com as mãos. Evite também contacto próximo com pessoas doentes. Limpe e desinfete com frequência objetos e superfícies de contacto em casa ou no local de trabalho. E evite partilhar comida ou objetos. Seja um agente da saúde pública. Um conselho da Direção-Geral da Saúde. Muito bem, vamos então dar os parabéns a quem hoje faz anos, para começarmos por gente conhecida, ex-futebolista do Varzim, do Futebol Clube de Porto, Palveiro, Vitoriano Ramos está hoje de parabéns, 65 anos, Vitoriano, grande abraço, muitos parabéns. O cantor Luís Manuel faz 63, ele que está radicado em França, mas nesta altura creio que a viver em Portugal. Luís Manuel, um grande abraço também, já nos estamos juntos há tanto, tanto tempo, um grande abraço ao Luís Manuel, 63 anos então. O ator britânico Robert Carlyle, da série Era Uma Vez, faz 60 anos, e o ator norte-americano Adrian Brody, que ganhou um Oscar com O Pianista, em 2002, o Adrian Brody faz hoje 48 anos. Depois, ainda gente ligada ao Facebook da Norte Litoral Televisão, Jacinta Pereira, de parabéns, Carlos Vigo, a Susana Carvalho, Ana Sousa, a Rosa Sequeira, o Nuno Costa, Elizabeth Rocha, também locutora de rádio online. Para todos, então, votos de muitas felicidades, muitos e longos anos de vida são, naturalmente, os votos da Norte Litoral TV. Daqui a pouco olhamos uma última vez as mensagens que nos chegam nesta manhã, quando já estamos em cima das 9h30. Vamos até a África do Sul, lá embaixo, África do Sul, e então para vermos imagens em direto de uma praia, a praia de Balito, então chama-se Willard Beach, a praia de Willard, na cidade de Balito, Balito Manors, e então na África do Sul são 10h30 da manhã. África do Sul, 10h30 da manhã, e bom tempo, gente na praia, então imagens em direto da África do Sul, a cidade de Balito Manors e a praia de Willard Beach, em direto nesta manhã.
Vamos agora também olhar então essas mensagens, as últimas mensagens que nos chegam hoje para a Norte Litoral Televisão e vamos começar lá por cima, deixem-me só cá ver, Hilda Costa Rolindo a dizer-se cuidem-se, haja saúde então, Maria José Ribeiro, parabéns Palva de Varzim, em movimento, a vida é para viver, um conselho sempre a crescer, isto é lindo de se ver, rima, parece um poema, uma quadra, tudo faz parte do nosso país, Portugal. Feliz terça-feira, dizia a Adriana da Ponte no Canadá, ao beber o seu café e vou por aqui virtualmente beber o meu café. Beijinhos, sejam felizes, façam alguém feliz, muita saúde, as bandeiras de Portugal e do Canadá. Feliz aniversário para todos, acrescenta a Maria José Ribeiro nesta data festiva. Parabéns, felicidades, beijinhos. Muito obrigado também a todos vocês que foram estando connosco nesta manhã. Lava as tuas mãos. Me vai dizer como o Covid começou. A nossa vida está em risco por agora. Ah, pois está. Eu sei que vou fazer o que o governo decretou. Fico em casa a ver TV a toda hora. Se saíres fazes tão mal, pões em risco Portugal. A tua casa é bem melhor que um hospital. Toda a gente! Lava as tuas mãos, não saias mais. Pensa nos teus filhos e nos teus pais. Por favor, não digas que não vais. Porque eu sei que juntos seremos mais. Lava as tuas mãos. Um conselho da Direção-Geral de Saúde. Muito obrigado ao Rui Bandeira, também a passar por cá neste Dia Mundial do Café. É bom estar consigo todas as manhãs aqui na Norte Litoral TV. E vamos olhar uma vez mais lá para fora, vamos até Vila do Conde, a praia de Vila do Conde, com muito sol nesta manhã, o sol mais tímido agora, alguma nuvem a passar, mas uma manhã simpática e muita gente ali na água, praticando bodyboard ou surf, imagens em direto da praia de Vila do Conde. Vamos também então até à praia da Póvoa de Varzim, ora cá está a zona do Alto de Martim Vaz, junto às piscinas, cá temos então esta praia fantástica também que estamos aqui a ver, com o mar muito calmo nesta baixa mar que temos também na Póvoa de Varzim. Assim estamos a chegar ao final do nosso programa, já sabem que de segunda a sexta nós cá estamos, deixem-me só cá ver mais uma mensagem que entretanto acaba de chegar, e então, Maria José Ribeiro, lá longe, onde o sol castiga mais, a praia é linda, mas cuidado com o vírus, a propósito da África do Sul, Hilda Costa Rolindo, um bom dia a todos e até sempre, muito obrigado, Maria Conceição Pereira, bom dia Rui Nova, tenha uma feliz quarta-feira, beijinhos, aqui na Amadora está a chover, a sério, na Amadora chove. E nós aqui com tanto sol. Obrigada virtualmente, diz a Maria José Ribeiro, todas as manhãs, com a nova manhã e as praias. Muito obrigado também à Maria José Ribeiro. Nós vamos ficar por aqui. Obrigado a todos vocês que foram participando no nosso programa através do nosso Facebook Norte Litoral Televisão. Cá estamos, Dia Mundial do Café, mas não se esqueça, estamos em estado de emergência e então usa máscara se sair à rua. Fique em casa, se possível. Teletrabalho é obrigatório e, naturalmente, se sair à rua, evite aglomerações. Neste Dia Mundial do Café, há que lembrar também as farmácias de serviço, Cidade da Póvoa de Varzim, a Farmácia Faria, Vila do Conde, a Farmácia Central. Nós prometemos voltar amanhã para mais uma edição da Nova Manhã, será a edição de quinta-feira. Tenha acima de tudo uma ótima quarta-feira, da melhor maneira possível. Divirta-se, cuide-se da saúde, haja saúde, até amanhã.